Empreendedores Avon, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Cristina Espaziano, eu sou revendedora da Avon e esse vídeo de hoje é a abertura de caixa da campanha 9, que eu acabei de receber agora na hora do almoço. E ó, bati a meta, graças a Deus, e tô aguardando a resposta da meta da campanha 8. Então, se você quer. Não é inscrito no canal, aproveita desde já, vai aí, se inscreve no canal, ativa o sininho e já curte o vídeo para ficar registrado. E depois que acabar o vídeo, você deixa seus comentários sobre o que você achou da abertura de caixa, perguntas, dúvidas, sugestões de vídeo que você gostaria de ver aqui no canal, tá bom? Vamos ver o que veio de legal nessa campanha? Chegou só duas caixinhas. Vamos ver? E já já! E aí, galera, como é que vai? Então, antes de qualquer coisa, eu tenho dois cadastros na Avon, sendo que um é no meu nome e o outro é no nome do meu marido. Só que do meu marido eu não estou enviando mais pedido. Mas mesmo assim, eu vou mostrar para vocês, a Avon enviou somente este catálogo da campanha 11, sem eu ter mandado pedido nenhum, mandou. Acho que é de falha. Então, ó, mandou. É bom que já junta para usar nos catálogos. Só para vocês saberem, tá? Que se você não mandar pedido numa campanha, né? Provavelmente a Avon vai te enviar somente essa folhinha zerada, não tem boleto, não tem nada, porque eu não fiz pedido. E vai vir somente o kit de folhetos da campanha seguinte para você não ficar sem. Pelo menos quem me entregou foi o entregador junto com as caixas. Então, ó, eles estão fazendo isso nessa campanha. Não sei se vão ser em todas, tá? Recebi duas caixas, uma estreitinha e a outra grandinha. Essa daqui acho que tá um pouquinho mais pesada do que a outra. Essa aqui tá mais pesada. Eu vou começar por essa menorzinha, que aí depois eu tiro a caixa. Vou abrir aqui junto com vocês, ó. Tá lacradinha, não tá estufada, que isso é muito bom. Eu não gosto quando a caixa vem estufada, porque os produtos normalmente vêm amassados. Então vamos lá. Só para mostrar para vocês, ó, eu bati a meta, ó, campanha 9. Eu bati a meta, né, do meu mundo Avon e vou receber 6 mil e poucos pontos. 6.901 pontos. Vamos ver quando que eles vão liberar, né? Porque isso aqui, eu espero que já esteja somado aqui os pontos do combo do Dia das Mães e do Luminata Magnifique, que eu comprei na pronta entrega e bati meta na 8, mas eu não sei se tá, não tá contando aqui. Tá? E o vencimento do meu boleto é de 23 de maio. Pertinho do meu aniversário, hein? Quase que 8 dias antes, hein? Bom, vamos lá. Pelo que eu olhei aqui, ó, não faltou produtos. Aqui é o nosso bilhete de setor da gerente, ó. Minha gerente manda sempre assim, nesse tamanho pequeno. Não vem colorido, mas tudo bem. Pelo menos é informações corretas. E a minha próxima reunião é dia 23 de maio. Então, vamos lá. Plástico, bolha, a gente tira e joga pro chão. Aí, vamos lá. Depois eu vou botar isso aqui pra cá, que é pra não perder de vista, né? Que a nota não pode perder. Então, eu pedi short model, que a cliente encomendou. Ela tinha encomendado a cor bege, mas estava em falta no site. Então, eu perguntei, ela aceitou trocar pelo preto, que estava disponível, mas a bege não. Aqui temos aqueles medidores da MasterChef. Não sei se vai aparecer aqui o nome dele, MasterChef, aqui ó. A MasterChef, os medidores. Eu tô sentada hoje, porque eu tô meio com dor na lombar, tá, pessoal? Então eu tô fazendo a abertura de caixa fechada. Kit de talheres da Mini, para criança pequena, muito bonitinho. Esses aqui eu peguei para pronta entrega, que tava com preço muito bom. Que é o condicionador de coco e açaí de 750 ml. Vou botar aqui. Eu peguei um shampoo de coco e açaí também, de 750 ml. Condicionador eu peguei dois, na verdade, porque eu quero ficar com um para mim. E os outros dois eu vou deixar lá para entrega, porque shampoo eu tenho uns montes de shampoo lá no meu banheiro. Então, o shampoo e o condicionador eu vou deixar na pronta entrega. E um condicionador apenas eu peguei para mim, tá? Esse aqui é um boleador da cliente. Deixa eu só mostrar para vocês.
Ó, é um boleador, eu tenho. É parecido com o que eu tenho, só que o meu é bege. Bonitinho, né? É bom que vem na caixinha, pelo menos. Vem, não vem solto de qualquer jeito. É um boleador. Eu comprei pra mim essas canetas da Avon, ó, que eu queria ver. Que eu gosto de ter sempre bastante caneta, né? A nova caneta da Avon, ó, que você pode comprar lá no site, é R$1,99 cada uma. Tá? Então eu peguei duas só. Até é bom, isso aqui é bom pra dar de brinde pro cliente, tá, gente? Aqui são organizador. Deixa eu botar aqui deitadas as coisas, senão eu não vou conseguir visualizar aqui. Peraí. Aqui é um organizador, aqueles organizadores de multiuso. Eu vou abrir porque isso aqui, na verdade, eu peguei para mim, tá? Peraí, vou ter que abrir com isso aqui, não tem jeito. Vamos lá. Eu não queria abrir muito não, mas vamos mostrar só para vocês verem o tamanho. Esse aqui é o tamanho grande, tá? É o cinza. Se vocês olharem na Campanha 9 na Moda e Casa, vocês vão ver que ele lá, ó, ele é bem grande, ó. Dá para guardar edredom aqui, olha, gente. Ó, é maior, é quase, é maior, mais largo que eu. É todo em TNT, tá? Não é um material, um tecido super, ultra, mega, daquele resistente. Mas TNT é bom porque dá para você lavar se você quiser. Então, é grande, tá? Eu gostei. Deixa eu botar isso aqui. Depois eu organizo melhor isso aqui, né? Para não trocar de. Esse aqui eu peguei um só. E o outro, que era o azul, porque eles estavam o mesmo preço, os dois, tanto grande quanto o outro, que é o azul, que é o médio. Eu peguei dois, tá? Na verdade, eu pretendo usar eles para tentar guardar algumas coisas que eu tenho. Não, não de roupa de cama, porque eu já tenho onde guardar, mas é para organizar minhas máquinas. Meus produtos, vamos dizer assim, né? Ó, esse aqui é o médio, ó. O médio já é um pouco menor do que o cinza, que é o que eu, é o maior que eu peguei. Ó, aqui tá. Ele é bem menorzinho mesmo, ó, viu? Ó, é dessa largura aqui mesmo. Ele tem alças aqui, ó. Legal que tem as alças lateral, o outro acho que também tem, tá? Então, ó, bem legal. Estavam os dois com o mesmo preço, então eu peguei. Eu devia ter, eu só não peguei um grande a mais porque já tava bom pegar esses aqui. E também ajudou a bater minha meta, né? Aqui tem, nessa caixa tem só os catálogos, que um de cada é do meu kit grátis, e dois de cada é para revendedora que vende junto comigo, que é para ela, e o meu Avon comigo, tá? Que eu tenho aqui. Deixa eu botar de volta aqui, que é para poder facilitar as coisas aqui. Senão a gente não se encontra. Vamos botar tudo deitadinho. Ai, meu Deus. E aí, pessoal, como é que foram as vendas de vocês? Conte pra mim. Como é que foram de vendas na Campanha 9? Venderam bastante kit do Renew. Eu consegui vender uns três kits do Renew. Na verdade, eu comprei três na pronta entrega. Um ficou para mim, dois eu vendi e eu pedi mais um agora nesse pedido, que eu acredito que veio, porque não deu nada faltando. Tá? Eita. Ai, Jesus, o cabelo hoje tá que tá. O tempo tá meio incerto aqui. Agora vamos para essas aqui. Essa aqui é a maior, vamos ver. Ai, com dor na minha lombar, gente, porque eu tô sentadinha, não tô nem levantando muito, porque tá me incomodando hoje a minha lombar. Mudança de temperatura, de tempo, meu corpo sente na hora. Ó, outras coisas, cintas que eu peguei pra mim. Plástico, bolha, veio bastante, tá tudo fora. Eu pedi pra mim, ó, essa cesta rattan aqui que eu quero organizar as maquiagens, que eu tenho bastante, ó. Peguei uma dessa grandona, eles botaram a maior parte dos produtos pequenos nesse saco, isso é bom. A cesta rattan, essa é a rosa, tá, ó. Ela é toda, parece que é uma traminha de cesta daquela feita de vime. Essa aqui é a rosa que eu peguei, tá? Aqui não diz o tamanho dela.
Não, aqui não diz a metragem dela, não. Só diz que é sexto organizador Ratan M Rosa. É tamanho M. Os outros que tem lá provavelmente são tamanho médio, né? É, não, menores, né? São pequenas. Aqui, vamos ver. Temos aqui, vem o nosso saquinho. Ah, tá. A vitamina C do kit que eu peguei, ó, um kit a mais, só falta o gel, deve estar solto ali na caixa. Deixa eu tirar daqui. Eles botam as coisas menores só, deixa eu. A sacola vazia. Depois eu. Então, do kit vitamina C, ó, aqui, ó, veio, né? Aí veio também aqui é um batom da linha Ultra Color Rich, que a minha cliente pediu do Pêssego Suave, tá? Pêssego Suave, que a cliente queria essa cor. Esse aqui é uma base mousse. Essa base mousse é maravilhosa da Avon. Deixa eu confirmar se é isso mesmo. É base mousse. Eu já uso, eu gosto bastante. Ela tem um efeito na pele que deixa a pele aveludada, muito bonito. E vem nesse frasco aqui, essa aqui é a cor bege médio que eu peguei para deixar na pronta entrega para cliente, que tem cliente que às vezes quer e não quer esperar. Peguei também dois sabonetes desse aqui que tem cliente minha que compra, então já vou deixar aqui, ó. Tava com precinho bom, peguei duas unidades. Que mais? Aqui também, ó, um porta-escova de dente, também é pedido de cliente, pra cor verde. Aqui é o Naturals Maracujá e Menta, óleo corporal, né? Aqui é uma toalha da Mini, ó, uma toalha de banho da Mini pra criançada. Tá lacradinha, não vou abrir, porque é de cliente. Esse aqui é de cliente também, é um da linha de Vans Techniques, é o Argan Camélia, muito bom, muito cheiroso, tanto esse quanto de coco. Estava com preço muito bom nessa campanha também. Esses aqui, como eu tinha comentado com vocês, é do Faraway Infinity, tava com ótimo preço no site, eu só não peguei mais porque ia ficar muito produto também, eu já tenho bastante coisa aqui na minha casa e eu não ia ter nem onde guardar tanto, né? Mas tudo bem. Mas eu peguei 5 unidades do Faraway Infinity. Isso aqui é um. Como é que é? É um sabonete líquido corporal, tá? De 90 ml, ó. Que na verdade eu peguei 5, mas eu pretendo fazer eu incluir ele em algum kit, nem que seja kit de loções da Faraway, ó, eu peguei 5, tá? Eu ia pegar 10, mas mudei de ideia porque eu vi que era muita quantidade, aí eu não tenho mais espaço ali na minha pronta entrega para guardar as coisas. Então, aproveitei também, peguei esse daqui, ó, o que é o que eu adoro, esse perfume masculino do Attraction Rush masculino. Pra quem não conhece, gente, esse Attraction Rush masculino, ó, é Del Parfum. Ele é maravilhoso. Eu amo esse perfume, eu uso bastante. Ele tem notas de uísque, nota de canela e nota de couro, se não me falha a memória, que eu não vou conseguir ler porque essas letrinhas aqui em branco não tem condição de ler aqui agora. Mas tava com preço muito bom. E lembrando que na próxima campanha 10, galera, tá tendo a oferta do Kit Casal Attraction original, que são os primeiros que foram lançados, que você comprando dois conjuntos, comprando um kit com duas fragrâncias, mais as duas loções e mais duas sacolas de presente, você comprando um kit desse duas vezes, você ganha uma mochila do Attraction. Então, ó, aproveita. Você que é revendedor, você que é cliente, também pode ter a mochila. É só você comprar dois desses kits, que é o kit casal, que aí você pode ganhar a mochila. É só falar com a sua revendedora. Esse aqui é pedido de cliente, do mesmo cliente que sempre me compra. Essa espuma de limpeza, como a da Renew não estava disponível, eu comprei para mim, para poder lavar meu rosto, que eu tava sem espuma nenhuma e eu gosto muito mais de espuma do que de gel para lavar o meu rosto. Esse aqui é pedido de cliente, que tava com preço bom, né?
A cliente pediu esse lançamento, que é o Footworks creme esfoliante para os pés. E o outro é creme desodorante para os pés. A pessoa comprou um e pediu outro diferente. Aqui também é pedido de cliente, que é o anti-caspa da Advanced Techniques, que é dois em um, né? Ele é dois em um, ele é shampoo e condicionador. Então, ó, eu peguei duas unidades que a cliente pediu. E, ó, não falta muito não, ó. Tem só mais esse, que é o Tailwinds. E temos também esse Clear Skin Gel, como é que é? É controle de brilho e poros, sabonete gel de limpeza facial. Isso aqui é pedido de cliente também, tá? Esse aqui eu ainda não tinha visto nesse formato, não. Gente, oi, tem mais uma coisinha aqui, achei que tinha acabado. E tem esse lápis aqui, ó. É um lápis da Color Trend, deixa eu ler aqui, peraí. É um lápis delineador para olhos bronze metálico, ó. Pra quem não conhece, esse aqui eu não conhecia, não. Esse aqui é para cliente, ó. Ele parece ser bem escurinho, né? Não vou passar porque não é meu, né? É de cliente, ó. Deve ser bem bonito. Tá, pessoal? Acabou, ó. Zerou aqui, ó. Esse foi o meu pedido da campanha 9, tá? Então, se você gostou, quiser tirar alguma dúvida, manda mensagem nos meus comentários, tá bom? E, ó, aproveita, gente, quando vier em oferta no catálogo, ó. Até para você organizar suas maquiagens, seus cosméticos de pronta entrega, quem é revendedor, ó. Até para organizar o seu armário, eu vou botar várias cestinhas dessas. Já gostei da ideia que eu vi uma amiga minha fazendo. Eu vou botar isso aqui para arrumar minha pronta entrega, minhas maquiagens, porque a minha maletinha já tá ficando pequena para a quantidade que eu tenho de maquiagem. E essa aqui eu gostei para pedir por isso. Tá bom? Então, ó, beijo, obrigada. E só para reforçar, antes que eu me esqueça, eu bati a meta, como vocês estão vendo aqui, ó. Vou ganhar 6.901 pontos. Isso da campanha 9, vou aguardar a resposta que eu já fiz a reclamação no site da campanha 8 e ainda não tive resposta, tá bom? E é isso, tá bom? Um abraço e um beijo e até a próxima. Tchau! Fui!